Make the ground shake. E aí galera, mais um vídeo do canal, hoje trazendo o primeiro vídeo de perguntas e respostas aqui do canal. Então, chega de enrolar e vamos para elas. Bruno Gomes, tem uma coleção assim também, demorou quanto tempo para ficar assim? Eu comecei minha coleção de verdade quando ganhei meu Playstation 3, então ou faz 3 anos ou 4. Davi Peixoto, Hatsune Miku, cadê você? Eu não sei, mas eu já fiz o 14 curiosidades sobre ela. E vou deixar aí na descrição para vocês verem. Conta Teste. Olá, Léo. Olá, Conta Teste. King Gamer. Grava e edita com o que? Os vídeos do Mortal Kombat. Eu gravo as gameplays do iPad com o Reflector. E edito com o Sony Vegas Pro 11. Kailane e Laísa. Léo Ramos, meu Deus. É você? Sim, sou eu. Miguel Justino, faz curiosidades sobre Agent of Shield, anotado. Jennifer Ramos, 14 curiosidades sobre Star Wars, anotado. Faz as 14 curiosidades sobre Mulher Gato. Karine Andrade, anotado. Luckbug 27, faz curiosidades sobre Deathstroke, anotado. Carlos Castro, Super Choque, anotado. João Vitor, Léo Ramos e do Capuz Vermelho, Robin. Beleza. Heraldo Oliveira, Super 11. Você vai fazer 14 curiosidades sobre o Super 11? Beleza. Matheus Franca. Muito foda você. Podia fazer de Watchmen. Anotado. Jennifer Ramos. Curiosidades sobre o Justiceiro. Já está gravado, só falta editar. Heraldo Oliveira. Fale sobre Mirei Nick. Já gravei e editei, só falta upar. Explosivos Craft, Explosivos Craft. Léo Ramos faz sobre Vegeta. Já está gravado e editado. Só falta upar também. E agora a pergunta que mais aparece nos meus vídeos. Qual é a música da minha intro? A música que eu uso na minha intro é a música Surface. Eu deixarei aí na descrição o link para vocês ouvirem ela completa. Então, essas são algumas perguntas que eu escolhi no canal. Se você quer que sua pergunta apareça aqui, comente aí embaixo. Se tiver uma quantidade considerável de perguntas, com certeza eu farei um outro vídeo. Então, comente aí embaixo se vocês acharam também. Não esqueça de comentar também temas para os próximos vídeos, 14 curiosidades ou novos vídeos. Valeu, espero que vocês tenham gostado e até a próxima!